Olá, galera, a máquina se refrescando tá tão quente que ela tá tomando banho lá, se refrescando lá. Lá. Peguei outra, galera. Outra traíra bonita. Vê. Isso aqui também é repuxal. Tirar aqui, ó. Pegar mais. Galera. Dentro do mato, ó. Ó. Outra traíra bonita. Isso aqui vai pro sal também, galera. Sal. E aí, galera, pegou a pequenininha. Isso aqui vai virar isca. Agora mesmo. E aí, galera. Pegou uma traíra boa aqui. É pro sal. Pá. E aí, galera. Boa. Boa de tamanho mesmo. Vai pro sal. Muito boa. Bonita, bicho. Sal. Pega mais. Galera, pirata é preto, ó. Vai virar isca. Opa! Futebol de traíra. Traíra. Vê se tem com aqui. Oi, tô. Então é isso aí, galera abençoada. Vou mostrar para vocês aqui o resultado da minha nossa pescaria. Colar de traíra de piranha, só não pode chegar muito perto, nem pega no pescoço. É. É isso aí, galera. Espero estar nessa pescaria. Foi muito boa, graças a Deus. Vi bastante traíra, algumas piranhas.
Eu passava o frito. É, se vocês gostam desse tipo de vídeo, vídeo raiz, caipira, assim, de pescaria, inscreve no canal, deixa aquele like, ativa o sininho de notificação, deixa o comentário, que Deus abençoe a sua vida e até a próxima pescaria, se Deus permitir. E aí, galera, eu paro aqui para comer uma manguinha de mesa. Já viu falar nessa manga aqui, galera? Manga de mesa. É muito boa, não, essa manga. Olha o pé aí, ó. Isso aqui é o pé de manga de mesa. Pé da estrada. E esse aqui é um pé de manga comum. Nós conhecemos aqui o manga fiapo. Manga comum. Bora catar as mangas aqui, galera. Caindo. Aí, galera. As mangas bonitas aí, ó. Bora, manguceira. Cuidado com o choque aí, mano. Pega mais aqui. De mesa, manga de mesa. Uhum. Eu não gosto, não. Não. É raramente a pessoa gostar de manga de mesa. Pé de manga, esse pé de manga é arado. A grossura disso. Vou chegar perto desse pé de manga aqui. Por ter a noção da grossura. Hein? Pois é, encosta aí pra tu ver. Olha aí, ó. A grossura desse pé de manga. Aí é. Pé de mangueirado, um tipo.